de um cheater, tá? Essa parede que esse Almut tá quebrando é da base de um hacker. É esse Inazuki. Esse Inazuki aqui é cheater. Eu tô esperando ele renascer pra gente trollar ele, mas já vai perder a base, né? Já vai perder a base aqui, vão ter que quebrar um armário se quiserem pegar as coisas ali. Mas já tem bastante loot, já compensou a lança, né, da parede errada que esse Inazuki tinha deixado. Vai tiltar, vai tiltar. Delete. Já viu que perdeu a base? Tomara que ele não quite o servidor, porque a gente tem que trollar ele, né, cara? Almutid não consegue fazer o parkour de subir. Ele tá tentando faz tempo aqui subir, não consegue. Não dá altura. Somente o do dele subiu com o pezinho. E agora vamos lá tentar trollar o cheater. Olha só, galera. Nesse wipe de hoje, aqui é o nome de alguns que já foram banidos, ó. King Quiz, nome russo, W sei lá o quê. Pedro Garapinha, esse aqui era BR, tomou ban também. No Way, Rustpot também foi banido. Prime. Isso aqui é tudo de hoje, tá, ó. Aqui tem os horários que teve esses banimentos. Vocês acham que é tranquilo? Que é tranquilo ser adivinha? Desde a hora do wipe teve bastante banimento já, cara. Então, se você quer ter um servidor de Rust hoje, quando ele tiver um movimento X, mais 100 player, você tem que ter sempre um admin ativo. Senão, é difícil controlar. Galera, vamos seguir o hack aqui agora. Deixa eu ver se ele... Ele não é em hack stash ainda, ele não abriu nem stash no servidor. Mas ele usa wall hack, isso ele usa. Ele tem o wall hack e ele também tá com a aimbot no talo, no talo. Pra vocês terem uma ideia, o Panda, jogando aí no servidor, Panda... Ainda não quitou? Ele tava com o lootzinho aqui perto da pedra. Ele ia começar a farmar essa pedra. Esse Inazuki acertou dois peitos nele de crossbow daqui, ó. Não tem que falar, né, galera? Não é, no Rust não existe. No Rust não existe sniper americano do filme Resgate do Ryan. Galera, eu tô aqui atrás de arco, ó. Tô aqui atrás de arco, ele vai vir reto em mim, ó. Vai vir reto em mim, cara. Ó, ele sabe onde é que eu tô, ó. Ó, ele sabe onde é que eu tô, ó. Vai subir. Toma! Morreu! Esse é o cheater, galera. Olha o loot do cheater, hein? Meu Deus, cara. É brabo essas desgraceiras no Rust, né, cara? É brabo. Ô, Aslan! Ô, Aslan! Pega aqui, ó. Aslan! Pega aqui, ó. Ô, último, como que é pra pegar? Que é isso, último? Misericórdia, que é isso aí? Pô, você viu meu ticket lá, último? Volta aqui, erva, vagabundo. Aô, último! Aqui tem o Inazuki tá de hack. Aí eu tô trollando ele agora, esse aí é o loot que ele tinha no corpo, eu vou tirar. Ah, Porque você cara, denunciou. Esse valeu, Inazuki, ele tá velho. solo. Ele tá solo, esse Inazuki. É chinês, né? Ah, Aí agora eu vou lá pô, trollar ele ele. quebrou nós algumas vezes. Pô, vai sair no. Ih. Vai sair no 20, sim, obrigado. O último, o Almuted também, caramba. Eu verifiquei ele. Ele tá a mesma coisa que o Inazuki. É, eu vou pra ele já já. E o cheater continua aqui, galera. Deixa eu matar ele na pistolinha. Ele deve ficar muito puto, cara. Esse cheater. Os cheater não gostam de morrer. Eles têm pavor de morrer. Eles ficam muito tiltadaço, ficam brabo. Mas bra não é pouco brabo, é muito. Pessoal, esse Almutage aqui também tá cheatado, tá? Esse aqui tá cheatado e não é pouco. Eu já vou dar um barra instant karma nele, porque é ele que é o cheatado da turma. Esse Bob the Builder aqui, ó, não tá cheatado. Ele não tá cheatado. Esse aqui que é o cheatadão, esse Almutage. E o hackzinho Inazuki, galera, ele ainda não desistiu? Ele não se ligou ainda que todo o dano que ele causa volta nele? Ele não se ligou ainda, cara. Ele é wall hack, tá? Ele é wall hack, isso eu já confirmei. Vou dar um spectate nele. Ó, a gente tá na tela do cheater agora. Ele sabe onde tá todo mundo. Ele vê o nome dos jogadores e o que tem no inventário. Enquanto isso, temos o Rambo lá em cima dando um rolê de tirolesa. Ele olha onde tem o menor número de pessoas para ele poder ir. Qual que é as play que os hackers estão fazendo agora? Agora tem um novo cheater que tá eliminando radiação do personagem. Não toma radiação.
Não topo. Os caras logam, ativa isso e usa o super jump ou aquele hack que é tipo uma escadinha. Que a pessoa fica subindo, grudado nas coisas, igual quando sobe na base. Ó, pode ver, ele não vê o CM4, o Rambo e tal, ó. E ele tá atrás da moita. Ele vê onde os caras estão, ó. Ele sabe onde os caras estão, ó. Tá vendo? Ele tá olhando diretamente pros caras. Ele sabe onde tá todo mundo. Continuando. A play dos hack agora é... No Radiation, vai plataforma de lançamento, super jump ou hack de grudar, sobe lá no top, pega as caixa especial do helicóptero lá e tchau, tá full loot. Vai pegar M2, vai pegar C4, vai pegar AK, vai pegar a primeira arma rapidinho em qualquer servidor que entre. Oficial que tá só o creme pra jogar, meu Deus do céu. Já tá uma macraiada, então, script de mouse, então, rolando a solta, que é muito difícil cair. Ó, o cheater escolheu vir aqui, ó. Vamos ver onde ele vai, ó. Pegou uma pedra na mão pra fazer um fake. Ó, tem parede aí, cara, para de olhar desse jeito. Ó, ele já sabe onde o cara tá ali, ó. Ó, tá vendo? Isso que é brabo, cara. Isso que é brabo, isso aí que quebra o jogo, tá ligado? Isso quebra o jogo, mano. Ele já vai mirado. Ó, ele já sabe que o Biel tá ali em cima. Já tá mirado do Biel, ó. Nem dá pra ver o Biel, ó. Ele tá mirado. Ele tá miradaço do Biel. Mas miradaço, miradaço mesmo. Boa, Biel, matou o cheatado. Deu boa, Biel, assim que é God, cara. Conseguiu matar o cheater. Eu tava dizendo que o Biel matou o cheater, mas agora que eu lembrei que o cheater não causa dano, né, galera. Todo tiro que ele der, volta nele. Nem, ó, pode ver, ó, o Biel tá com 54 de vida e ele tá indo. Eu tava olhando pro Biel. Ele tá olhando pro estreoma embaixo da terra, numa caverna, cara. O cheater, ele vê tudo, cara. Vê que eu acho que o cheater... Acho que eu vou ter que comprar um cheater pra mim administrar o servidor, porque tem mais opção que as ferramentas dentro de mim. Só lavar, né, cara? Meu Deus. E o cheater tá insistindo em voltar aqui, ó. Ele já viu onde tá os carinha. Ó, já tá mirado. Errou. Ele tá com 55 de vida, ó. 38. E ele nem se ligou, galera, que tá voltando nele, ó. Já era, morreu. E ele não causa dano. Ele tá se tornando o maior cheater aí loot que o servidor já teve. Porque ele tá jogando há 40 minutos. Ah, agora ele deslogou. Eu acho que ele tava mexendo as opções. Não, deslogou. Por que deslogado quando aparece você está dormindo? Não é respawn, é quando desloga mesmo. Mas tá muito engraçado trollar esse cheater, galera. Ah, agora ele deslogou. Agora ele deslogou mesmo. Galera, o Joãozinho me abriu um ticket. Os tô mijado e cagando, tô lá no barco. Mas o Josinho falou pra mim que ia fazer um super raid, velho. Epic raid que ele falou que ia fazer. Aí eu pensei, nossa, vai ser top, né? Ô, Joãozinho, você pediu pra mim vir gravar esse raid, Joãozinho? Bora terminar de quebrar aquela porta lá, velho. Vou te esperar. Bom, ele queria muito aparecer no Vida de Mim, mas e conseguiu, né, galera? Ele vai aparecer... O super raid do Joãozinho, vai ser o título do vídeo, hein? Editor, faz a thumbnail, ó. O super raid do Joãozinho. Depois de muito, galera, mas muito tempo, a porta tá com 1 de vida. Pra quem não sabe, dá pra quebrar a porta com pedra, tá? Porta de metal com pedra. Mas demora bastante, mas se você jogar em squad, você raida, tá ligado? Nossa, cara, não tinha reparado o lootzinho bom que tinha. Nossa, sulfurzinho, God. Ô, Portuga, você patrocinou o Joãozinho te raidando na pedra, mano. O Joãozinho te raidou na pedra, velho. Nossa. Ô, Joãozinho, pega esse baú aqui da direita em cima e se manda pra base, cara. Meu Deus, ele é muito lento. Bora, João. Heavy loot, pô. E você tá pegando um por um, não creio nisso. Mano, o sulfuro é melhor que as armas. Ele tava falido, cara. Ele tava falidão. Mas agora vai se dar bem. Aí sim, hein, Joãozinho. Conseguiu fazer o teu raid. Galera, voltei. O servidor, ele caiu pra 100 players de 250 que estávamos.
Porque o Rust publicou no Twitter que tava com problema de comunicação com a Steam, que se chama Steam Timeout. Se você receber, quando você ver esse erro com você, é que a sua rota tá zicada para entrar nos servidores por erro de comunicação Steam com o Rust. Não tem nada a ver com o servidor que você joga, tá? Então foi publicado lá no Twitter que estava oscilando. Quem tá no Rust fica, quem sai não volta mais em servidor nenhum, tá? Esse problema aconteceu dia 8 e dia 12, entre meio-dia e 18 horas, tá? Agora, às 18h11, que foi corrigido, e o pessoal tá conseguindo entrar novamente nos servidores. Aqui tem um hack, que é esse Shenkin, que é o Anjinho Chorolé, e a gente vai trollar ele. Faz tempo que a gente não trola de tipo, tirar os loots, tá ligado? A gente vai tirar os loots. Vamos tirar os loots e vamos pôr essa casinha aqui é do Gonçalves. Ó, vamos premiar o Gonçalves. Aqui tem o Jonas. O Gonçalves não tá aqui. E aí, Jonas? Conseguiu logar? Aí, consegui o último. Aproveita, não saia, viu? Tá, a Steam tá caindo e voltando, caindo e voltando. Quem se sai pode ser que não volte mais. Não vou sair, agora é até de madrugada. Tem um hack que eu vou banir aqui, como você é o que tava mais perto, eu vou te dar 3 itens dele. Opa, último, muito obrigado, vai ajudar muito. Meu Deus, tô armado e perigoso. Aí, 3 itens escolhidos. Que isso? E aí, The Joker? Ô, The Joker! Oi! Eu tô banindo Oi, um. Quem tá falando? É o último. Eu tô banindo um hack aqui Oi. Em cima, e como você é o que tá mais perto dele, eu vou te dar 3 itens. Eu tô escolhendo 3 Oi, itens jura, cada jura. Jogador. Jura? Dá o que tu quiser, mano. Dá o que tu quiser, não, Milton. Aí, ó. Oi. 3 itens do hack. Valeu, mano! É Tuga, né? Salve Portugal! Portugal number one. E aí, seus putos? E aí? Oh, eu tô falando pra esses caras. Hello. Hey man, I am admin. I am banned, hack. I am give 3 loots Caralho, for you. É o último mesmo. Ó, eu vou dar 3 loots pra cada um de vocês. Primeiro dele lá. Dá uma bala. Beleza. Oh, primeira, segunda vez que eu tô jogando no seu servidor, Botafé, mas eu vejo seus vídeos já tem tempo. Aí, ó. Agora perna pra quem te quero. Vai guardar isso aí. Cuidado que o gringo vai te matar. Eu tô sem base, eu comecei agora. Ah, se vira, meu amigo. Agora eu tô sem base. Tá, ó, vou te dar um stash. Aí, ó. Vamos dar esse loot aqui pro Estreoma. Ele que tá o mais perto. Ô, Estreona, você deu sorte, viu? Tem um hack que eu bani que tava aqui do teu lado. Então o loot dele eu vou dar pra você. Nossa, valeu, último. O último. Aí, ó, não é muita coisa, mas já dá uma ajuda, né? Valeu, último. Obrigadão. Admi, apios. Voltei aqui na base do cheater. Ele deve estar doido que sumiu os loots dele, né? E vai continuar sumindo, ó. Aqui agora nós vamos pegar a plantação dele. Vamos fazer ele tiltar, ó. Ele deve estar pensando o que está acontecendo que meu loot está sumindo, né? Ele deve estar muito doidão aí pensando no que deve estar acontecendo. E o hack está em ação aqui ainda, galera. Mas o que o hack não sabe é que todo dano que ele dá, volta pra ele. Eu vou avisar a galera que vai ser removido. Mandei no chat aqui, ó. H18, base top, onde sinal do airdrop será removida em 5 minutos. Último, esse cara aí tomou meu M2, velho. Tá chitadaço, mano. Chitadaço é apelido. Hey, boy. É, cheater, motherfucker. Cheater, motherfucker. Cheater. Ele não vai mais causar dano. Todo dano que ele dá, volta, que ele dá, volta pra ele. É, ele aí, matou eu. Último, ele matou aí, eu de M2. Ele deletou eu de M2, eu falei aí, na hora. Aí.
nessa casa que eu quero tudo. Ó, se eu fosse vocês, se afastem, senão vocês vão morrer. Ai, papai. Quebra tudo. Bora, galera. Caralho. Oh my god. Agora eu vou... Ah, deixa eu pegar uma tocha, galera. Vou lançar aqui os negócios. E os restos de loot dele eu vou distribuir lá na safe zone ainda. Vamos botar ele aqui, ó, na cadeirinha. Cara, é muita trollagem. E o hack tá aqui, ó. Botei ele de castigo na cadeirinha. Ih, otário, hack, bicho. Botei o hack na cadeirinha aqui e acabou de ser aniquilado. Ele vai renascer e ele vai estar aqui ainda. E se ele nascer de novo, ele vem pra cá. Aí eu te pergunto, galera, de que adianta usar hack se, ó, todo o progresso, o tempo que você teve aqui, foi por água abaixo, mano? Por água abaixo, cara. Ó, ele tá olhando. Ah, vai brincando aí, né? Nossa, se ele tivesse subido ali... Agora. Demorou demais. Vai derrubar. Acabou os pregos. Derrubou. Quem vai ser que vai pegar a arma dele, cara? Ele tava com uma arma, não tava? Tava. O Fiber metralhou. Meu Deus. Sofia, quando você vê esse vídeo aí, mano, você fez tudo o que era o certo. Só que o cara que acabou levando o teu loot, mano. Que azar. Deixa eu ver o que veio nesse drop. Drop recheado, hein? Nossa senhora, que juntou player. Socorro! Socorro! Eles estão me matando! Que essa? Essa eu não tanquei, galera. Essa eu não tanquei, mano. Bom, galera, um bom tempo depois aqui, né, ficou o Celso, o Picasso, o Míssil, Hazert. Ainda tem um pato aí, é o Pio. Hello, Pio. Ai, pessoal, quando você pensa, meu Deus, você vai ter calma, você vai poder levantar e tomar um café, os inscritos vão estar de boa, aí a Steam dá problema. Aí você vai lá, reposta o que o Rust disse, que a Steam tá com problema. Ok. Aí você pensa, agora eu vou ter paz. Aí aparece agora um dude cheater, né? Eu já bani aqueles dois, eles não estavam cheatando muito, então... né? Só tava abrindo stash. Como a gente já trouxe bastante vídeos desse, eu não resolvi mostrar. Agora eu queria ver se esse daqui ele vai usar o hack de escalar as montanhas. Porque esse aqui tá... Tá difícil, galera. Tá difícil jogar Rust, mano. Eu sempre digo pra vocês, cara. Olha, tira o chapéu pra quem gosta de jogar oficial. Só se forem vários de clã. Pra tentar, né, diminuir um pouco. Porque é muito hack, cara. Muito hack. Se comunidade tá assim, oficial vai ter sempre 3 vezes, 10 vezes mais. É, bucha. Ele tem SP, tá? Ele sabe onde tá todo mundo. Ele vai reto em todo mundo. Será que ele vai abrir aquele stashzinho com a Lucy? Botei a Lucy do Negan aqui nesse stash. Vai nos latão ou vai continuar reto na estrada? Infelizmente, galera, ele deslogou. Eles devem ver que eu tô no spectate. O hack é mais avançado que... O hack é mais... Vou jogar um lootzinho aqui, ó. O loot tava comigo que eu ia semear na safe zone. Eu vou jogar aqui. Eu junto com o loot dele. E a gente manda a bala nos foguetes. E o primeiro que chegar pega tudo. O Rust tinha que inventar ferramentas administrativas melhores. Criação de algum plugin top aí para algum desenvolvedor que queira ajudar a comunidade.
Porque o hack ele atualiza às vezes 3 vezes por semana. Eu acompanho tudo isso, né? Eu vejo as funcionalidades novas de hack acrescentado. Eu queria muito que fosse possível a gente conseguir pegar... Eu queria muito, galera, que fosse possível a gente conseguir pegar script de mouse, cara. Quando isso começar a entrar em vigor, seria top. Seria top, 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 cara. E pra terminar, galera, esse vídeo de admin, eu vou teleportar... Peraí, deixa eu pegar... Deixa eu givar aqui uma Python e nós vamos teleportar. Tomara que ele não esteja reciclando, né? Teleporte esse aqui. Ué, o último, eu não quis isso. Ah, ele é cheat. Que? Calma, não nasce ninguém. Não sei se ele tinha muito loot, né? aproveita sabia. Pra pegar tudo aí e vazar, né? É. Ou coloca uma porta aí, limpa o TC e pega pra você a base. Mas certo, tá aí. Certo. Obrigado. Obrigado por denunciar sempre, viu? Então é isso, galera. Com essa montoeira de bans, 6 horas de banimento, 36 bans até o momento num início de wipe e o Rust tá dominado por cheater, cara. Vocês não têm noção, galera. O jogo tá minado, cara. Tá se transformando quase injogável, cara. Tá muito minado. Cada um que te dá um spray, você não sabe agora. Tem que reportar todo mundo. Te deu uns tiros meio estranhos? F7. Faz uma promessa. Reza um Pai Nosso. E torce pra Facepunch ver pra banir. Não esquece de deixar seu like e conferir o link da rifa aqui na descrição. PC dos sonhos, vem. E aí galera, último sobrevivente aqui, quer concorrer a uma super rifa do 1.9, décima geração, um SSD M2, o mais top com 7 mil de leitura, um water cooler, Galahad, uma RTX 4080, uma fonte super frame, 850 watts já preparada para a linha RTX 4000, placa-mãe uma Z490 com 5 anos de garantia, 32 GB de memória DDR4, gabinete top, com bom circulação de ar, tanto que os fãs da FGA nem liga, um PC top, PC dos sonhos, vai rodar tudo, link da rifa no botão clicável, se estiver vendo no YouTube, na descrição e no comentário fixado. Vale a pena, galera. É um PC top.